Thank you.
Maringá, vai pra cima desse gordo ali, Maringá. O cara tá morrendo. Não, tá bem, tá bem, tá bem. Desculpa. Essa parte é melhor.
Brígia, é pra ele! Vai, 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 vai
Ei, tem que marcar agora, hein? Cuidado, Yuri. Thank you.
Jairo! Ô, John! Chama o Polaco aí, vem o Polaco aqui, você sabe! Não, obrigado. Exatamente, assim.
gol, hein, goleirão? O goleirão deu uma enterrada bonita ali. Fez assim pra trás. Gil! Venha! Não, mas tem que trocar lá agora. Trocar. Falei com o Maicon que era o problema. Vai melhorar o time. A bola vai ter que tirar ele no meio. Se tá quando ele vai, não volta nunca mais. Sandão, falta mais 40 só, aguenta aí. Toca, toca aqui já. Ô, Sandão, vamos organizar. Vamos organizar, Will. Organiza aí, Will. Mas se ele meter um cego, o cara tinha entendido. Vou ter a bola ali pra perder. Famoso banquinho. Gil, só falta uma horinha de 4 e meia. 4 e meia, né?